Vai todo mundo voltar, velho, 100% vivo. Collected many rare and elusive volumes of ancient herbal properties and was set to enjoy several weeks immersed in comfortable study. My work was interrupted, however, by a singularly striking young woman who insisted on repeated calls to the house. O dinheiro não é o forte desse jogo, velho. Todo mundo é pobre. There is method in the wild corruption here. It bears a form both wretched and malevolent. Falando em árvore, esse daqui é antiveneno. Bom, mas eu vou precisar de antiveneno aqui, velho. Não quero gastar. Aqui é um lugar complicado, velho. Não vou gastar, não. É muito, muita peste aqui pra gastar. Spirits are lifted and purpose is made clear. É bom sempre estar na mais distante, né? Vou guardar a primeira árvore, que eu falei que sempre tem. Nature herself, a victim to the spreading corruption. Baldidos? Ah, que bonitinho você pedir pra eles se proteger. Seria uma pena se eu fosse meio ignorante quanto a isso. Sangramento. Inspiration. Só dar uma cura aqui. O único que perdeu a vida foi o Matheus. Aqui vamos usar esse daqui. E agora, meu amigo, sai da frente que o trem da Elesa vai passar, velho. Mais um, pra ficar feliz. Mais um, acho que eu mato todo mundo. Gostou, né, João? Pode falar. Isso, já tenho isso. Já tem isso aqui, velho. Não preciso desse vídeo. Não vou gastar isso aqui, que é antiveneno. Dois de estresse aí. Essa aqui é baseada naquele personagem do Elsword, se você conhece. A Elesis. Era do Grand Chase, na verdade, mas depois ela foi pro Elsword. Não, Eorin. Normalmente eu nem levo aqui pra guardar espaço mesmo, velho. Então acho que nem tem lá duplicado pra pegar. Eles não são provados, são esquecidos, né? Isso aqui. Virou história. Preparar aqui, né? Começar a tirar os estresses da vida pra não chegar muito ruim lá. É, se vocês estiverem falando o que acontece com a bruxa, eu vou evitar até gerar o chat, tá? Chega nela. Então, por favor, que se contenham. Caixa do Crescendo. Ok.
Chave. A fortune waiting to be spent. A fortune. Mas já que eu peguei comida, isso aí não vou ter espaço não, hein, velho. 2 de velocidade, 15% de dano, 10% de estresse. Pô, esse 15% de dano na Elesa aqui ia ser surreal, hein, velho. Mas eu gosto de ficar com esquiva. Mas eu acho que eu vou tirar essa bandagem aqui, que sangramento aqui vai ser bem bosta. Um negocinho só pra sair do fatal aí. Sim, a mecânica dela, do jogo aqui, Thanatos, toda vez que a gente fica com 0 de vida, a gente atinge a marca da morte. E aí quando a marca da morte ativa, se você tomar um tapa, você tem aqui uma chance, quando você tomar esse tapa, de tomar um golpe fatal ou não. Então, tipo, eu tenho 53% de não tomar um golpe fatal. Só que a flagelante em especial, toda vez que eu atinge a marca da morte, ela consegue bloquear 2 pontos de dano que ela toma. Ai, cara, para de me dar item, jogo. Para de me dar item, bicho. Fica difícil assim, velho. Ah, fica aí, na moral. Vamos tirar o negócio curioso da Mega? Frase de mod, o flagelante do jogo normal falaram que não é assim, né? Tá, eu vou só seguir meu caminho aqui, velho. Não vou nem enrolar muito. Esse daqui é bandagem, né? É bandagem. Não tem, então esquece. É, só mandei uma cura de comida pra ela não morrer pra algum status que ela possa acabar tomando aí de armadilha. Essa aí ela tá 23, né? Deixa que ela cuida do sangramento, não foca em tirar o estresse da galera aí. Aí agora a gente manda isso aqui. Great is the weapon that cuts on its own. E marque imediatamente. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Dano bloqueado, dá pra bloquear mais um. Estresse. Pô, meu personagem que eu queria ter do RPG é o Zero, lembra? O Zero do Petis? Eu adoro o Zero. Tá, se eu jogar minha skill, eu vou tomar um dano da skill, né? Que eu sempre tomo um dano. Mas eu bloqueio um dano. Então. Só que se eu não matar. Aí eu me ferrei. Ah, manda só skill, dá 5 a 8, velho. Putz. Só precisava que você tirasse 6 de dano, velho. O Zero, lembra do Zero do Grand Chase? Não sei se você chegou a conhecer. O Zero, ele é o cara que tinha a espada que mudava de forma lá. Era foda demais o personagem, velho. Muito mal aproveitado no Grand Chase, mas ele era muito foda. Coloca no Google esse nome aqui, ó. Zephyrium. Coloca aí, você vai achar. Não, tinha o Sieghart, mas quando eu falei é o Zephyrium. Coloca aí que você vai saber quem é. É o cara verde. Mas não vou levar isso aqui não. Zephyr era estiloso pra caralho, velho, cê é louco. Assim, depois que ele meteu o Juliette ficou zoado, mas ele era muito estiloso, velho.
In Radiance, may we find victory. Boa tarde, senhores, tudo bem? Ai, como eu adoro essa classe, velho. Uma pena que é só essa que tem do projeto do Grand Chase. Pronto, saí da marca da morte, tô com dois bloqueios de dano. This expedition at least promises success. Árvore pra caralho, velho. The match is struck. A blazing star is born. Quando que eu acertei 3 críticos no boss dele, velho? Meu sonho. Isso aqui dá 2-4 de dano, né? Assim, aí é bom demais, né, velho? Joga isso aqui. Tá, ele vai morrer veneno agora. Exatamente 5 que ele vai tomar de dano. Ela tem os itens próprios dela, João, eu acho. Tá, nosso sangue tá de boa, então usa. Putz, as duas que eu tenho só dá dano nesse cara aqui já vai morrer. Vamos seguir. Tá, dá pra dar um porradão aqui. Você? Tchau, tchau. Pera, você não morreu? Tchau. These nightmarish creatures can be felled. They can be killed. O que isso aqui faz mesmo? Altar dos Esquecidos? Que diabo isso aqui faz, meu? Tira a peculiaridade e gasta o que aqui? Água benta? Pera, que porra é isso aqui? Por que tem uma carinha vermelha aqui? Ah, então calma aí, deixa eu ver quem que eu vou tirar alguma coisa aqui. Gentil. O Matheus tem várias, velho. Tendência a roubar itens. Deixa eu tirar do Matheus. O Matheus tá com 4. Nossa, se bem que a Meg tem 5, velho. Só que os dela não é tão chato, além do curioso. Tá, eu prefiro tirar do Matheus, velho. Tem esse cleptomaníaco que é chato pra caralho aí. Vamos lá. Melindu, é, não tira o que eu queria, mas tá bom. Ai caralho, eu achei que era um cogumelo do cenário, era uma armadilha. Eu jurava que era do cenário essa porra, velho. Aí trolou. Mas que eu não vou usar meu antiveneno aqui. Preciso dele pra sobreviver aqui, velho. O jogo é bem levinho, Thanatos. Acampamento será feito agora. A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors. O que a gente tem aqui?
Remover doença, bom. Dependendo da situação. Remover peste. Aumenta estresse em 40. Por que que eu usaria isso, velho? Ah, porque deve ter alguma skill que envolve isso, né? Reduzir o dano de estresse em 4 combates, que é bom. Reduz o estresse em 15 de um companheiro, remove penalidade de mortalidade. Zombaria, reduz o estresse em 20, tá todo mundo de boa de estresse, velho. Aumentar a precisão e aumentar o crítico, já até sei quem vai jogar isso aqui. Precisão e esquiva. Cântico. Já até sei quem vai jogar isso aqui, velho. Precisão e crítico. Todos os companheiros. Esse aqui não, esse aqui não. Precisão e esquiva. Vamos jogar do Matheus. Esse. Acertar o atordoamento. Estresse está em 10 ali. Cura 33%, remove peste, sangramento, mais 3 de velocidade. Lança braba. Aí reduz o estresse aqui em 15. Vocês estão com medo de emboscada, gente? Que isso, velho? Vai dar em nada. Só atrás. Easy peasy, lemos com isso. Acho que os caras vão ter coragem de emboscar, vai, depois disso aqui, velho. Ó, mais longe é isso aqui. Vamos ver isso aqui. Depois de ver o que essa mulher tá fazendo nas batalhas, acho que os caras vão ter coragem de emboscar, velho. É, teoricamente, mais longe é esse aqui, velho. Já que eu vim do extremo à esquerda, eu tô no extremo à direita. Ok, fui tapeado. Nossa, é essa aqui. Ok, tem armadilha aqui, hein. Ah, na próxima. Ai, caralho, Maggie. Ainda bem que deu bom. Fui tapeado! Ainda bem que é por combate, não é por... Tá, isso aqui é armadilha, hein? 125%, será que dá certo? Opa, tochinha, acabei de gastar, mas bem-vindo. Beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike. Ah, você de novo, né, velho? Só para começar a briguinha. Tá, vocês são chatos, todos vocês são chatos, na verdade. Só que vocês talvez eu mate todo mundo numa única skill. Eu vou matar vocês primeiro, pra vocês não ficarem se dividindo aí. Singular strike. Quase. Ai, ai, muito bom esse jogo, vai tomando. Ignora. Eu sabia que ele ia vir, velho. Eu sabia. Filha da puta, mano. Cara, você tá tão morto agora, velho. Você não sabe o ódio que eu tenho da sua pessoa. Deixa
Chama sua coleção. Por favor. Chame sua coleção imediatamente. Importante é pegar sangramento em você, velho. Estresse menos 9. Tá, posso bloquear um ataque, mas vou me curar agora, se tudo der certo. Como que ele tá sangrando? It just works. Tá tomando 6 de dano, velho. Vamos aumentar mais esse dano que você tá tomando aí. Agora é 9. Não tem como não, Vestal e Elez aqui carrega todo mundo. Chega mais perto enquanto eu trocar uma ideia rapidinho. Não preciso ter um bom dia. Agora eu posso usar cortar fora. Doze de dano. Porradão. Ai, ai, né, velho? Era pra ter um desafio aqui, velho? Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Packs laden with loot are often low on supplies. Usei tudo com ele que eu tinha que deu aqui, né? Tá mais com fome, não. Vamos usar uma tochinha, né? Vamos lá, senhores, agora é a hora da verdade, hein? Caldeirão do Rook, bicho. Meus instintos gamers me dizem que não posso destruir isso e eu vou focar nela. Meus instintos gamers me dizem, não me digam como é pra matar ela, tá? Deixa eu me virar. O caldeirão ocupa dois espaços, né? Seria uma pena se eu batesse nas quatro posições. Dá pra acertar ela? Na verdade, acho que eu vou aumentar a nossa velocidade, velho. Pra gente bater mais rápido, vamos lá. Ih, quer colocar o Matheus na panela, velho. Como assim? Que porra é essa, mano? No princípio, tenha um bom dia. O Matheus vai ficar aí, mano. Matheus, boa sorte aí na panela, velho. Quem quer um cozido de Matheus aí? Tompeiro, toma tompeiro, Zoom. Tompeiro na sua cara. Caralho, o dano tá comendo ali, velho. Tompeiro. Estou fervendo, é só sair daí, velho. Você não tá lutando? Minha carne ela queima. Calma, rapaz, vai dar tudo certo.
Ele vai morrer muito. Pronto. Meu Deus, velho. Uau. Nunca foi tão difícil. Uau. Dez 10 de esquiva se o HP estiver acima de 75%. Menos 6 estiver abaixo de 50%. Minha matança tá vivaço, velho. Não aconteceu nada não, velho. Nem sentiu nada. Certeza se você perguntar, nem lembra. Sim, se ela tivesse botado o flagelante na panela, acabou. Ainda bem que não colocou, né? Golpe natural, mas sente precisão. Zoom adquiriu tremedeira. Zoom, vamos ver essa tremedeira aí, velho. My lofty position wasn't always accompanied by the fear of office. And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Fui tapeado. Tide, one precocious village waif made it her errand. It was charming then, troublesome later. Eu vou matar essa bruxa no ódio, é isso aí. Boa noite. I always wondered what became of the unfortunate little waif. The light, the promise of safety. Transposição tá dando em todo mundo. Nossa, e o dano é 5 a 25 dessa aqui. Caralho, velho. Aí é o Sven de verdade que eu conheço. O Helrin, o Sven é absurdo mesmo. Tem que ser assim. Vem full build é sinistro, mano. Mas se eu conseguir jogar flash nesse, vai acertar o outro. Aí. Eles vêm do Dota, o Hashir. Melhor que o som é realmente o Dota. O som da porrada que ele faz. Não vi nada não, Matheus. Não, foram zoar na live do Helrin, eu tava jogando com ele ontem. Aí foram lá falar isso. Brought low and driven into the mud.
Por um momento eu já achei que era ela. A sala mais longe é essa aqui, né? Teoricamente. Já vi um chão diferente e achei que era armadilha. Nada a ver, Maggie. Isso aí é tudo intriga da oposição. Eu gostar desse jogo aqui é puro meme. É tudo fake news isso aí. Ganhou bônus ainda, aumentou o dano, top. Cinco a 10. Será que pega 10? Porradão nesse aqui. Ah, como assim, velho? Boa. Maintain the offensive. Nem jogar vai jogar o Arma 3, aí não pode falar isso. Né? Minha live ainda. Absurdo. Beleza, o único skill que eu tenho que usar é esse aqui. Compassion is a rarity in the fever pitch of battle. Como assim deu zero de dano, velho? Tá brincando comigo, é uma pegadinha, né? Dava, só acerta dar dois pra frente. Aleatório não, o que eu tô usando de dano dela é a. Essa aqui, ó. A segunda que eu tenho é essa aqui, fogo expressor. Pega lá atrás. A primeira é alvo, só pega dois pra frente. As duas têm batalha. Tanto no corredor quanto na sala. Como vocês acham que tá o boss, gente? Na da direita ou na de baixo? Só pra evitar a gente fazer batalha desnecessária. Vou confiar em vocês, hein? Qual que vocês acham que tá o boss? Direita? Direita pra errar? Então vamos na direita. Tá chegando, Matheus, tá chegando. Another mariner, another misfortune. Ninguém tá precisando disso aí, então. Valeu, falou. Olá, Soler, tudo bem? Praise the sun, motherfucker! Obrigado, Soler, mano. Você é um querido, velho. These nightmarish creatures can be felt. Querido. They can be beaten. É a Eorin totalmente perdida. É muito bom, velho. Ai, ai. Que isso. Aquele ali é o Solar, velho. Dark Soul, mano. Pera, eu posso equipar isso aqui? Porque teoricamente toda vez que eu usar uma skill amigável eu ganho tocha. E eu tiro estresse.
É isso mesmo? The match is struck. A blazing star is born. Ainda bem que não puxou. Deixa eu tirar esses caras do estresse lá do fundo. Get over here! Aí é foda. Para a porrada que vai vir aqui. Decimated. Não, não vai nada. Morto não faz nada. Filho da puta. Vou dar só um tiro, só pra garantir que ela vai morrer. Quero bater em área com o Sven. Porque o dano dele tá aumentado, velho. Então agora, ó, nossa skill dá dano de 7 a 32 de dano, velho. Boa, mas matou. 72 de dano e deu 2, vai entender. Só estourar esse maluco agora. Aí deu um dano bonito agora. Errou, lixo. Ai, ai, não tem espaço para levar essas coisinhas não, bicho. Se bem que eu posso usar a bandagem, né? Mesmo assim não vou ter espaço. Só vambora. Bom, só para contar para ver se dá certo, né? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, teoricamente não vai estar nessa. Vamos lá, só pra checar, vai. Tá de boa, dá pra ir. Então, vamos aqui só pra testar essa teoria, se tá correto. Pronto, isso aí já não dá estresse em ninguém. Espiralar. O fogo tá pesado no pobre coitado aqui.
Pô, eu vou todo mundo. Aí é foda. Chega lá, velho. Tem que puxar o cidadão. O ideal é que o cara marcado fique no meio do grupo. Era pra acertar os dois. Que agora não vai conseguir acertar a flash, por exemplo. Mete flechinha, foda-se. Ah, pegou mais assim que ele tá protegendo. Então, compreensível ter um bom dia. Só debulhar todo mundo na porrada agora. É da frente. Um crítico no cadáver. Isso que é ódio. That overconfidence is a slow and insidious killer. A fortune waiting to be spent. The way is lit, the path is clear. We require only the strength. Acho que tá lá embaixo mesmo, hein? Ifrit, acho que está correto na teoria dele. Galera que falou direito aí, falharam. Não é sempre? Oh, o que isso aqui faz? Água benta? Oh yeah! Nossa, até acampo. Ah, mas vou ter que acampar antes de chegar lá, velho. Aí é triste. Caralho, aí o cara foi full savage de você, hein, Eurin? É, você acertou, Meg. Tá correto. Você acertou. Parabéns. Gratuitas, cara, chegou com voador em você, velho. Mas é isso aí, né, velho? Fazer um item só pra não aparecer o cidadão lá, chato de vida. Opa, um já foi, hein? Porque a machada são os dois primeiros. Caraca, isso que esse cara nem tava marcado, hein? Ô louco, Harry, virou estatístico, o cara tá tirando pro loprando aí, velho. Caralho, 46, velho. 46 críticos. As the light gains purchase, spirits are lifted. Eu sou mestre, mano. Eu já ganhei incontáveis milhares de dólares lá no YouTube. Quem disser que não é clubismo. É um cara muito pessimista, velho. Que isso? A singular strike.
É, eu esqueci que essa galera empurra. Ai, de boa. Mortality clarified in a single strike. Aí me quebrou. Sim, ele parece testículos da bochecha. But a victory nonetheless. Chavezinha. Packs laden with loot are often low on supplies. Aí vai estar na sala lá do outro lado, lá embaixo da porta que a gente tava. Algo estranho com esse coral. O que é o coral mesmo? Pera aí, já fez isso, eu acho. Erva. Pra tirar o tipo negativo, né? Pera aí. Recusar buffs aliados em combate. Esse é bem ruim. Novo jogador. Mais 20% de estresse iniciado. Olha só, eu nem tinha visto isso. Como é que seu estresse tá baixo, velho? Como é que seu estresse tá baixo aqui, velho? Tá, não sei se foi isso que saiu. É, não foi. É nada nem pra gente estar aqui, né, minha filha? É triste a vida, mas faz parte. É, baldidos, mano. Respeita a minha história, velho. Baldidos. Recua, mas vai tomar. Ah, isso aí empurra, não pode. Ah, pode sim. The ground quakes. Como é que o Ifrit não tá acreditando nesse time aqui, velho? Você é louco, esse time aqui tá forte pra caralho. Bom, tem que ir na sala de qualquer jeito. Essa aqui a gente vai acampar depois. Sobre o jogo no trailer pra PS4, por isso só dá pra pegar para subir para o preço. Ah, é bravo? Tem? É, dá pra jogar de boa pelo console, pelas mecânicas aqui. Não é muito complicado. Aí é top, véio. Você vai gostar, tá? Isso é bem divertido, velho. Você deve estar gostando, né? Porque você tá aí assistindo, então você deve estar gostando. Mas é muito divertido, velho. Ah, só é uma pena que eu acho que não vai ter mods, né? Pelo PS4. É. Não, é isso que eu falei aqui. Esse ponto é triste. Thank you.
Só falta um peixinho. Só falta o peixinho da bola na cara. Até agora eu não usei o martelo da tempestade pra ver qual é que é, né? É o sons do Dota, é muito bom, cara. Esse cara foi realmente foi longe desse mod aqui, velho. É Fortune, muito mais fácil botar mod pela Steam. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Que isso, velho? Success. Caralho, velho. Galho de ferro do Dota. E ele dá realmente 1 em todos os status, igual no Dota. 1% de dano, 1% de PV máximo, 1% de attack speed. E 1% de acesso. Cara, esse cara foi muito longe nesse mod aqui. Muito bom, cara. Dá pra ver que o cara realmente jogou, tá ligado? Tá precisando levar retrato, né? Então tira a escritura. Nem precisava levar esse negócio, mas... If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. O problema que eu tô tendo aqui mais é... Tira esse daqui, vamos levar a escritura agora. Acabei de jogar a escritura no chão, mas não dá pra pegar. Pera aí, só responder um zap aqui 2 segundos. Eu ia acampar aqui, né? Que falei. Você viu o gameplay de Resident Evil? Né? Viu? Eu tô assistindo o começo. Eu tô assistindo pelo Markiplier, que é o cara que mais ficou hypado por causa da Lady Dimitrescu, e tá muito engraçado ver ele jogando, velho. Aí eu tô no começo ainda. Ele acabou de chegar no castelo lá. Tá, vamos acampar aqui. Gathered close in tenuous firelight, an uneasy companion. Vou tirar sacramento. Precisando de skill para o companheiro, 4 combates. Previndo emboscada noturna. É isso que a gente vai ter que usar. Se possui penalidade de mortalidade, cura 50%. Se possui penalidade de mortalidade, reduz o estresse em 25. A gente não tem. Tá, previne as emboscadas já noturna. Eu não ligo pra spoiler não, mas não manda. Pode mandar na zona de spoiler lá, Meg, que eu leio depois do Discord. É que eu realmente não ligo pra spoiler, é mais pro pessoal que tá aí no chat mesmo. Que é pra evitar você falar. 25% de dano versus tamanho 2, 4 combates. Aí é bom demais, hein? Polir manopla, reduz a recarga da tempestade em um turno. Códice de vigília. 25% de resistência e movimento. E menos dano de estresse. Chance de receber crítico menos 10%. E aqui tirar dano de estresse. Bom, um que eu quero com certeza. Conquista planejada, o boss nunca é pequeno em RPG, então com certeza vale a pena usar esse. E... precisão e esquiva... vamos colocar no Ifrit. Tá full bufado, hein, Ifrit? O dano é com você.
Eu não ia conseguir acampar com esse bicho atrás de mim, nem fudendo esse cadáver aí. Que isso é ruim, velho. Caraca, o cara tá só achando ruim as estratégias aqui, velho. Esse engenho feito de pedra lisa, com um pouco suspeito. Esse aqui a gente não fez com nada, né? Eu não vou nem interagir, mano, só vambora. Esse corredor ganha sem nada, que porra é essa? Vamos lá, senhores, é agora, hein? É agora, hora da verdade. Nossa, que linda! Sim, velho, os itens do Sven especial é tudo do Dota, Helrin. Tentar atordoar primeiro? Ah, esquivou. Aí trolou. É, eu imaginei que isso ia acontecer. É uma sereia, afinal de contas, né? Ai, ai, Sven vai matar todos nós. Cara, ela puxou o pior, velho. Ela só brava, essa maldita. Ih, eu vou chorar meu mod não, velho. Só bamba. Menos esquiva. Por enquanto o foco vai me bater, velho. Agora se ela puxar dois, vai ser um problema. Ué. Ela tá na posição... Ah, não, eu que tô na posição errada. É, porque ele me atrapalhou foda agora. Eu teria que colocar com a Vestal. Mas a Vestal... Ela só vai conseguir usar a cura em grupo, se eu ficar na frente. É. Prefiro que você use esse aí com ataque em área, velho. Agora você volta, né, filho da puta? Vai de novo, vai. Ah, resistiu, boa. A marca da morte. Tentarei, Thanatos. Meu negócio tá louco aqui, velho. Será que ela consegue usar o tiro na... Consegue, né? Na última posição. Vou passar ele pra frente. Iluminação... Só serve pra tirar a tocha, né? E aumenta a luz também. Tá marcado, porrada aí, Frit. Ela quer o Sven, velho. Não importa, ela quer o Sven. Resistiu de novo, meu amigo. Chupa essa, toma. Resista, Sven, eu sei que ela é uma gostosa. Aí você tem que dar o tapa na gostosa, velho. Não, não vai, Sven. Sven, não vai. Porra, Sven. Caralho. Por um momento eu fiquei mais preocupado. 6 a 12 de dano, velho.
tem que puxar ela, não vou conseguir bater nela. É agora, hein? Pra exterminar o último fantasma que faltava! Uau! Ah, velho, nem fudendo, mano. Voltou. Agora acabou, meu filho. Vamos acabar no estilo clássico Mortal Kombat. Get over here! Eu achei fácil. Os caras nem Zeng, vai morrer. Nossa, Zeng, cuida da minha filha. Nossa. Ah, pelo amor de vocês. Não, não existe sorte aqui não, velho. Não existe sorte, aqui é tudo habilidade, velho. Esse aqui também era bom, esse item. Aqui é tudo. O Sven é treinado, cara. Ele sabe o que ele tá fazendo, né? Ele só enganou ela achando que ele tava sob controle. Tipo, ela puxava e falava: nossa, que coisa, estou sob controle dela. Mas era tudo em encenação, velho. Explorador de ruínas. Odiador de aberrações, caralho. Let's go, amigos. Excavations beneath the manor were well underway when a particularly ragged indigent arrived in the hamlet. This filthy, toothless miscreant boasted an uncanny knowledge of my ambitions and prognosticated publicly that, left unchecked, basicamente não vai ser... I would soon unleash doom upon the world. Ele vai ser uma versão melhorada daquele monstro que dá estresse lá, provavelmente. The echoes meu palpite, né? Não falem, tittering, gente. Reverberate maddeningly. Eu preciso levar retrato, velho. Se tiver retrato, tem que focar em levar ele. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ai, que momento bom pra vocês aparecerem. Tá bom, devia ter trago sangue, já tô ciente disso. A gente dá 10 a 18 de dano, né? Eradicated. Marcar um alvo, tem que marcar os de trás pro João. Quanto devia ter esse bicho? 12? A gente tá de 5 a 8 de dano. É só usar a perturbação. Ah, tirei a perturbação do cara, na verdade. Tá baixando esse aqui. Vou mandar um tiro em área depois, eu acho. Ou incinerar. Is broken. Maintain the offensive. Outro tirambaço. Ah, podia ter usado no outro, né, minha filha? Tá bom, tá bom. Confidence surges as the enemy crumbles. Você atordoa. Nossa, esse tem de tornamento dele é gigante.
Protege aqui a curandeira. Ah, protege os dois? Caralho! Caralho, parceiro! Aí é nervoso esse cara aqui, velho. Decimated. 10,5? Você não deu 10,5 de dano. Tem umas sagrados. Porque se não me engano, pode tirar estresse, né? A gente não mexeu com isso aqui ainda. Nem tô com estresse. Isso aqui dá o que mesmo, gente? Atirar estresse? Ou é peculiaridade? Não, é água benta, com certeza, mas. É pra tirar peculiaridade? Estresse ou cura? Ah, não compensa não, velho. Então. Eu tô full life e o estresse tá muito baixo. Quer ver que vai vir aquele comédia de novo? A 12 de dano, 4 a 7. Vai matar de qualquer jeito, né? Então. É o que não atacou ainda. Ah, isso. Tipo. 5 a 8, perturbação do cão. Ah, ataquei, achei que tinha tirado essa skill. Aí é plot twist, hein? A mãe que foi comprar cigarro nessa história. Normalmente é o pai. Sim, o Golem. O Golem é absurdo, velho. Era 100% show off. Continually onslaught. Destroy them all. Dano e esquiva. Bom, levar isso aqui daria bastante dinheiro, mas. Eu preciso levar escritura e retrato. Ainda não achei nenhum retrato. Esse emblema eu tô com um monte, né? Classe The Witcher, eu acho que. Não, não vi pelo menos. É, podia ter a Siri, isso é foda. Eu acho que não vou pegar esse negócio não, velho. Eu vou ganhar mais dinheiro segurando esses itens aqui. Foda-se, deixa aí. É a peculiaridade de bosta. Nada aqui. Bom, se a gente seguir a lógica lá do... de montar a sala, deve ser esse aqui, com certeza. Olé. Aqui o Golem tem agilidade, velho. The promise of safety.
Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Tira emblema, já tem um monte. Boa tarde, senhores. Esse cara é mais chato. Vou marcar aqui o cidadão aqui de trás. E se ela não morrer agora, né? Ah, não morre não. Só o João vai conseguir matar. É 15% só, achei que era mais alto a chance. Esse já é um pouco azarado. Tem, se dá mais dano, velho. Você dá 30% a mais. É cocô, hein, bicho. Eu gosto bastante desse tiro aqui, velho. Funciona muito bem. Da Acólito. Menos 100% de dano versus miragem, mais 8% de precisão, mais chance de monstros surpresos, menos 20% de chance de grupo surpreso. Ok, isso é interessante, velho. Bem interessante. Busto é o que eu tenho mais lá, né? Escritura que tá pouco. Tira o... Se bem que eu acho que eu vou usar água benta, velho. Agora eu não sei o que eu quero usar. Só preciso de um slot. Pô, mas Jade vale 375, velho. Bastante coisa. Mas... Ah, retrato, eu precisava pegar retrato. Retrato urgentemente. Mais do que escritura. Retrato parece que não vem nunca. The match is struck. A blazing star is born. Finalmente vou usar minha pá. The cold stone seems bent on preventing passage. Aqui tem scout, então. Caraca, eu tiro escritura, vem escritura. Eu tiro não sei o que, vem não sei o que. Tá foda. Ah.
Tô no limite de busto já pra levar, então um abraço. Estresse aqui tem vez não. Esse sacramento vai adiantar nada, então vamos marcar o cara lá atrás. A única vez que eu fiquei no escuro nesse jogo foi quando acabou minhas tochas, tá? Eu sei que tava jogando solo. Acabou minhas tochas, aí tipo, a tocha ficou aqui, ó, na bordinha do círculo. Aí consegui acabar a dungeon a tempo, mas meu amigo, eu fiquei em choque. Fiquei em choque total. Esqueleto pega peste, né, velho? Atordoado. Another one falls. A singular strike. Impressive. Foolish horrors. Driven into the mud. Tira essa erva aqui, velho. Tô me segurando muito pra não colocar o mod que aumenta o espaço do inventário. Que aumenta mais duas fileiras. Não, eu coloquei só o que aumenta o stack, né? Por exemplo, viu? Não cabe 12. Deram uma aumentada. Esses itens mais de missão, assim. Mas tô me segurando muito pra não colocar o outro. Impressive. Ué, tá faltando. Tá faltando um quarto aqui, não? Mas é só uma mordida, viu? O outro vai tirar dois e não vai pegar sangramento. Nossa, a esquiva do Helrin. A esquiva do Helrin tá 44, malandro. A singular strike. A singular strike. A powerful blow. As victories mount, so too will resistance. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Ele tá usando só aquele, esses dois negócios aqui, ó. Mais 15 de esquiva se a tocha estiver alta, e mais 10 de esquiva se o HP tiver 75% pra cima, né? E aí ele já tem 15 base. Próxima sala eu vou acampar, hein? Melhor. Thank you.
mind that such missteps are the exception, and not the rule. É, então. Tá fortão, bicho. Aí, trolou. Tá tudo tão bem. Caralho, 485%? Aí é foda. The ground quakes. Sempre que eu marquei, né? Mas nem precisava. Não sei porquê. Já era pra ele estar morto, na verdade. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Tanatofobia. Vai ver? Ah, HP dele nunca vai cair tudo isso. Ah, acho que vou acampar aqui, hein, velho. Tô achando que a hora está chegando. Um momento de respite. A chance to steel oneself against the coming horrors. O que temos aí? Curar. 8% de cura se estresse. De estresse, tocha de cima de 75, 4 combates. Muito bom. Qual que é o outro aqui? 15% de PV máximo, acho que cura, sei lá. Ou não, ganha mais PV máximo e cura 20%. Ok. 15% de chance de virtude, meu amigo, essa senhorita aqui, com o negócio do Ornstein, eu ganho 40% de chance de virtude, cara. Se eu levar o Solar, vai pra 50. Meu amigo. O negócio tá foda aqui, os caras de Dark Souls. Porque eles estão acostumados a viver na merda, né, velho? Então não tem como. Você consegue fazer o personagem bater duas vezes? Que? Pera, acho que eu tô falando do que eu tô falando. Você tá falando da Acólita, Fortune? Mas não é com nenhuma skill que eu tenho aqui, né? Ah, tá, então acho que eu não tenho ela. Bom, vou ter que usar o sino, né? Mais 7% de crítico, reduz o estresse em 20. 20% de habilidades de cura, mais 10% de proteção. Seria bom. Aí gasta 3, né? Aí vai sobrar 5 pontos. Acho que vou pegar o de aumentar o HP máximo. É só para um companheiro? Putz, aí é foda. Uns 10% de dano de estresse, 4 combates, que é bom de usar, gasta 3. 10% de prisão de habilidade à distância. Nossa, João. Esse daqui pra você vai ser uma beleza, velho. E vou reduzir dano de estresse.
João, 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 velho. Que tiro de perto, velho. O golem tá perto, velho. Tiro de perto. O bagulho é o golem estourar todo mundo, velho. Pra chegar no João tem que passar pelo golem. Acabei de tirar estresse. Eu acho melhor tentar jogar sangramento, todo mundo perturbação do cão. Nossa, aí é top demais. Nenhum de vocês morre, atordoar se atordoa fácil. Hein? 5 a 10 de dano. É 6 a 12, né? 5 a 10 só nesse aqui. Vou acertar o mosquitinho. Ah, o mosquitinho não dá. Vai nesse cara aqui então. Annihilated. Perfeito. A singular strike. Agora eu vou marcar esse carinha aqui. Com você, hein, João. Atordoamento. Atordoado não joga. Vem a conquista, festa inesperada. Obtenha o convite. Ih, obtive o convite aqui, velho. Esse convite. Convite para uma noite de jogos e entretenimento, assinado Barão. Ih. Olha o que tem aqui. Pelo menos não tem nenhum combate além desse. Nossa, revelou tudo, velho. Eu ganhei o convite, né? Eu sou popular, o que eu posso fazer? Só populares são convidados pra festa, João. É hora. The madman hides there. Diabos. Spouting his mindless. Deixa eu ver aqui o negócio. Que diabo é esse carinha aqui, velho? Banco fraturado. Cara, eu vou focar em você, velho, com todo respeito. Ok, agora tem um feixe de luz gigantesco de mim. Não sei o que é isso, mas enfim. Coisa boa não é.
Acho que vamos descobrir em breve. Tá, essa skill aí deu muito dano. Deu muito dano mesmo. Poderia aumentar minha proteção, né? E também tirar a peste e sangramento. Já que o negócio vai cair na gente aqui. É sempre assim, é peste e cai o negócio do céu. Ou... preocupado com a healer só. Agora marcou só um. Menos mal, pelo menos marcou o tanque. Defender Crash. Pera, 3 mil de dano? Matar com esse pedaço de madeira? Nem fudendo, velho. Gente, que é isso? Ainda bem que o meu instinto gamer tá afiado, velho. Nem fudendo, cara. Não, se você falar dinheiro eu vou ficar triste. Não. Nem fudendo que é dinheiro, mano. Ah, não tô precisando, tá de boa. Chorando por dentro, mas tá de boa. Não. É pegadinha isso aí que vocês estão fazendo. Tenho certeza que não é dinheiro. Voltar à aldeia. 9k no lixo. Não, mano. Parou, velho. Aí ficou triste. A Shinto Gamer me deixou vivo, velho. This is so sad, Alexa. O João ficou doente do nada, mano. Caralho, João, você pegou diarreia, mano. Beba muita água, João, beba água. Vamos beber todo mundo água em homenagem ao João agora.